Eu sou Renato, e hoje, gostaria que você me acompanhasse em uma poderosa oração, para que Deus elimine todo o mal que te é jogado e ainda faça com que seu pior inimigo esqueça que você existe. Sente que sua vida está empacada? Gostaria de se ver livre das garras da maldade? Precisa de uma ajuda espiritual urgente? Então venha rezar comigo, para que por meio dessa intercessão, Deus quebre toda a maldade que te foi lançada, fazendo assim com que você tenha uma vida livre e plena. Não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho, e assim fazer parte da nossa família em Jesus Cristo. Escreva seus pedidos e desejos aqui embaixo. Juntos, podemos formar uma poderosa corrente de oração, para que nossas preces tenham mais efeitos positivos e rápidos em nossas vidas, e nas vidas daqueles que estão precisando. Vamos começar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó glorioso, São Bento e valoroso Santo Expedito, com humildade, reverência e fé, venho diante de vós buscar auxílio. Sei que estão diante do trono do Altíssimo, atentos às súplicas sinceras daqueles que enfrentam perseguições invisíveis, vindas de corações dominados pelo ciúme, pela cobiça e pelo desejo de prejudicar. E é por isso que clamo agora, confiando no vosso auxílio e na vossa vigilância constante sobre aqueles que se voltam com sinceridade e fé ao céu. Há um olhar que me acompanha de longe, um olhar que não deseja o bem, que se contorce em pensamentos mesquinhos, que observa com inquietude tudo aquilo que conquisto com dedicação, que se alimenta da expectativa do meu tropeço. Esse olhar, carregado de inveja, não busca justiça nem retidão. Ao contrário, vive na escuridão dos próprios ressentimentos, arquitetando mentalmente situações para me desestabilizar, esperando que o que conquistei com integridade seja manchado por obstáculos que não plantei. Esse olhar parte de alguém que me conhece mais do que aparenta, alguém que, em vez de caminhar com nobreza, prefere agir às sombras, desejando que eu perca o que construí. Peço, São Bento, que com o sinal da cruz afastes de mim qualquer investida silenciosa lançada contra meus passos. Que aquilo que é sussurrado contra meu nome não encontre morada no mundo espiritual. Que os pensamentos nocivos que tentam me atingir sejam barrados antes mesmo de se tornarem realidade. Não quero vingança, nem retorno de mal algum. Apenas peço que nada que seja planejado contra mim encontre campo para se manifestar. Que a inveja que me cerca seja anulada, não por minha vontade, mas pela justiça de Deus que não falha, que enxerga os corações e não se engana diante das intenções humanas. Santo Expedito, guerreiro da fé, intercessor dos casos urgentes, olha com atenção para a situação que te apresento agora. Não desejo a ruína de quem me deseja mal, mas imploro que seja impedido de causar dano, que não tenha êxito em seus pensamentos contrários ao bem. Que toda tentativa de me enfraquecer seja frustrada. Que tudo aquilo que foi lançado contra mim por inveja, por rancor ou por descontentamento com a minha existência volte ao nada de onde partiu. Que as palavras proferidas com veneno, os desejos ocultos e as intenções sombrias de meu pior inimigo sejam neutralizadas, perdendo qualquer ligação comigo e com aqueles que me rodeiam. São Bento, defensor contra o mal, peço que te coloques à frente de cada passo meu. Que estejas à minha direita, à minha esquerda, diante e atrás de mim, como um escudo invisível que me guarda dia e noite. Que tuas orações diante de Deus sejam contínuas por mim, para que não haja brechas, para que nada consiga se aproximar do que é meu por direito. Que aquele que me deseja prejuízo se confunda, que se perca em sua própria escuridão e encontre luz apenas quando decidir abandonar o ódio que carrega. Que minhas conquistas não sejam mais motivo de tormento para esse inimigo, mas que ele as esqueça e siga outro rumo. Santo Expedito, que tua espada simbolize a rapidez da proteção que vem do alto. Que nada seja tardio no socorro que peço. Que a inveja que insiste em me rondar seja calada de uma vez por todas. Que a voz interior de quem deseja meu fracasso seja desorientada e desarmada. Que nenhuma decisão contra mim prospere, nenhuma tentativa de atrapalhar meu caminho se concretize. Que mesmo em silêncio, tudo que é maligno seja interrompido por tua presença vigilante. São Bento, Santo Expedito,
Suplico que essa barreira invisível e poderosa me isole de qualquer desejo de ruína, de qualquer olhar que me deseje o mal, de qualquer pensamento que queira me atingir negativamente. Que a bênção de Deus, por vossa intercessão, me preserve em paz, em segurança, em serenidade. Que meu nome não seja alvo de maledicência, que minhas ações não sejam mal interpretadas por olhos mal intencionados. Que minha imagem não seja distorcida pela língua daqueles que alimentam ressentimentos ocultos. Peço que nada que venha do coração perverso de meu pior inimigo tenha peso diante de mim. Que tudo que ele tentar mover espiritualmente seja desfeito no instante em que nascer. Que nenhum caminho de escuridão tenha ligação com a minha vida. Que o ambiente onde moro, onde trabalho, por onde passo, seja sempre cercado por proteção divina e que esse inimigo não encontre passagem, acesso ou influência sobre meus bens, sobre meus planos, sobre minha trajetória. Que todas as tentativas desse inimigo de infiltrar inveja na minha vida sejam observadas e interrompidas por anjos enviados por Deus sob vossa intercessão. Que os lugares onde estou sejam sempre iluminados, e que tudo que for oculto, camuflado ou mascarado por falsas intenções venha à tona, seja reconhecido e não me atinja. Que o mal seja desfeito antes de ser sentido. Que a armadilha não se complete. Que o olhar negativo não interfira na minha energia, nos meus relacionamentos, na minha saúde ou nas minhas finanças. Peço também que não apenas eu, mas todos os que me amam, todos que caminham ao meu lado com retidão, sejam protegidos contra qualquer intenção maligna oriunda da inveja desse inimigo. Que a presença dele se afaste, que o seu interesse em me prejudicar desapareça, que ele não encontre motivação nem propósito em sua maldade. Que, diante de tudo o que planeja, encontre bloqueios, muros, espelhos que devolvam apenas o reflexo da sua própria condição. São Bento, Santo Expedito, confio em vossa fidelidade e proteção. Que minha vida seja marcada pela paz e não pela inquietação causada por terceiros. Que eu possa dormir e acordar sem receios, sem sentir o peso espiritual de ataques silenciosos. Que nenhuma energia mal direcionada encontre guarida onde estou. Que nenhuma cilada se levante. Que a inveja não encontre alimento na minha existência. Que meus passos sejam guardados, minhas decisões protegidas e minha paz mantida. Aos céus dirijo este clamor por intermédio de vós, e permaneço firme, acreditando que, mesmo que o inimigo insista em me mirar com olhos sombrios, nada conseguirá me abalar, pois estarei sempre sob a proteção daqueles que caminham diante do Altíssimo. Que assim seja, na presença do Deus vivo, agora e sempre. Nesta hora silenciosa em que o coração busca refúgio nas alturas, lanço este clamor diante de vós, com confiança na vossa atenção constante. Que vossa presença se manifeste diante do trono divino para interceder por mim, diante de um cenário espiritual que se arma contra minha alma, contra minha paz, contra os caminhos que percorro. O inimigo que se opõe a mim não se contenta em guardar distância. Ele age em segredo, movimentando pensamentos sombrios, invocando intenções baixas, alimentando uma guerra invisível que me persegue, mesmo quando o corpo repousa e os olhos se fecham. Esta batalha que enfrento não se apresenta com espadas nem com ruído. Ela se esconde nos desejos perversos, nos olhares silenciosos, nas palavras que ninguém ouve mas que o céu reconhece. Cada gesto desse inimigo visa atingir aquilo que tenho, aquilo que sou, aquilo que ainda sonho realizar. Ele se aproxima como sombra, não pede passagem, tenta se infiltrar por rotas escondidas, buscando brechas espirituais para lançar confusão, para semear cansaço, para plantar medo. Não aceita minha existência em paz. Não deseja minha continuidade. Persegue como se sua missão fosse me anular. Mas aqui estou, de pé, mesmo diante do peso dessa batalha que só o Espírito entende. São Bento, aquele que combate o maligno com o sinal da cruz, estende teu escudo sobre mim. Que tuas palavras, consagradas e carregadas de autoridade divina, formem uma muralha entre meu ser e tudo que meu pior inimigo intenta em silêncio. Que seu agir seja detido antes de alcançar qualquer ponto. Que suas estratégias sejam frustradas no próprio início.
Que suas sentenças contra mim caiam por terra sem cumprir o que desejam. Que sua presença seja expulsa de todos os ambientes que me cercam. Que sua imagem perca qualquer acesso ao meu redor. Que todo elo espiritual com o mal que ele cultiva se quebre sem ruído, mas com eficácia. Santo Expedito, aquele que entra nas batalhas urgentes com decisão e fé, ergue tua espada celestial sobre minha cabeça, corta toda tentativa de aproximação daquele que me deseja destruição. Que sua língua não tenha poder, que sua mente não se organize contra mim, que seu coração seja neutralizado nas intenções ocultas. Ele alimenta rancor, deseja que eu tropece, que meus dias percam sentido, que meu ânimo desapareça. Mas que isso não se cumpra. Que cada um de seus desejos contrários seja cancelado. Que seu nome não tenha mais peso algum em minha vida. Que sua influência espiritual, por mais sutil que seja enfraquecida até desaparecer. Peço que as noites sejam guardadas. Que os sonhos não carreguem mais os sinais dessa guerra. Que a mente não seja mais um campo de interferência para pensamentos que não nascem de mim, mas que são lançados para me confundir. Que minha paz não seja afetada por nenhuma semente de angústia que esse inimigo tenta plantar. Que meu corpo esteja livre de sintomas que não nascem do natural, mas do espiritual. Que meus olhos não se turvem com desânimo, que minha boca não se cale diante da fé, que minhas mãos não parem diante do que ainda posso realizar. Que São Bento, com a sabedoria que vem de Deus, atue diante de cada armadilha construída no invisível. Que ele caminhe na frente, desfazendo trilhas perigosas, desviando ciladas disfarçadas, impedindo o avanço do inimigo que me observa em silêncio, mas age com intensidade. Que toda corrente espiritual enviada contra mim perca direção, que não encontre pouso, que se esvaia no ar como neblina diante do sol. Que a cruz que São Bento levanta seja um sinal vivo de que estou cercado por proteção, que não ando sem cobertura espiritual, que não estou vulnerável como o inimigo imagina. Santo Expedito, cuja intercessão alcança o céu com prontidão, clama ao Altíssimo por mim. Que ele olhe para minha vida e afaste com decisão tudo aquilo que meu pior inimigo deseja executar. Que os laços invisíveis que tentam me prender sejam cortados com autoridade. Que a verdade prevaleça sobre as mentiras que ele tenta plantar. Que a clareza domine onde ele tenta espalhar dúvida. Que a luz divina seja mais forte do que toda escuridão que ele busca impor. Que tudo que me pertence continue preservado, longe da destruição que ele imagina. Que cada canto da casa onde moro, do local onde trabalho, dos caminhos por onde ando, seja purificado com a presença divina, pela vossa intercessão. Que não exista acesso espiritual ao inimigo. Que sua raiva encontre um muro de oração. Que sua obsessão se transforme em impotência. Que seus desejos de ruína se transformem em esquecimento. Que a batalha que ele insiste em travar contra mim se torne inútil diante da presença constante de Deus que, por vossa intercessão, me acompanha e me cerca. Que a minha vida seja sempre um campo vedado para qualquer presença maligna. Que a inveja, o ciúme, o rancor, a falsidade e a malícia não encontrem lugar para prosperar. Que nenhum objeto, nenhuma palavra, nenhuma oração negativa vinda desse inimigo encontre eficácia. Que todos os meios usados por ele para atingir minha vida percam a validade espiritual. Que tudo que é enviado contra mim retorne ao nada. Que nenhuma tentação para desistir se instale em mim. Que nenhuma dor se aloje no corpo ou na alma vinda dessa guerra injusta. São Bento, Santo Expedito, sei que não estou sozinho, mesmo quando o inimigo tenta me isolar espiritualmente. Sei que o céu observa, que o céu age, que o céu combate. Que vossas espadas não se abaixem enquanto houver intenção contrária à minha vida. Que a proteção não seja passageira, mas constante. Que o discernimento se mantenha presente para que eu saiba quando me proteger, quando recuar, quando avançar. Que nenhuma armadilha consiga disfarçar sua origem. Que nenhum laço se apresente como presente. Que o disfarce do inimigo seja desmascarado. Que o laço se desfaça antes de ser atado.
Confio plenamente na intercessão que ambos realizam diante de Deus. Que minha história não seja interrompida por ações disfarçadas de quem me deseja o fim. Que meu espírito continue preservado mesmo que tudo tente se mover contra ele. Que a integridade da minha caminhada permaneça intacta. Que a clareza de quem sou nunca se confunda com as falsas narrativas do inimigo. Que eu possa seguir sem carregar o peso da guerra que não escolhi, mas que enfrento. Que a paz venha não porque o inimigo se convenceu, mas porque Deus determinou que nada mais dele se aproxime. Que a vitória seja silenciosa, mas completa. Que o mal não tenha mais domínio algum sobre o meu nome, sobre o meu caminho, sobre minha vida. Que vossa intercessão continue ativa enquanto meu coração permanecer firme em Deus. Que a presença divina seja visível aos olhos espirituais de quem me deseja mal, para que reconheça que não sou terreno fértil para sua guerra. E que tudo que ainda tenta se erguer contra mim se dissolva no ar, sem deixar vestígios. Apresento esta prece diante do trono de Deus, com coração limpo e alma carregada da necessidade urgente de proteção contra as línguas que não descansam. Diante dos céus, não há sombra que consiga se esconder para sempre. Tudo que se oculta no escuro há de ser colocado diante da luz, e é por isso que busco nesta oração uma ação profunda diante das injustiças cometidas contra mim. Há um inimigo que caminha escondido, não com armas visíveis, mas com palavras lançadas como veneno em poços alheios. Ele espalha mentiras, semeia desconfiança, alimenta corações de outros com falsidade, fingindo pureza, enquanto deseja apenas me desestruturar. Esse inimigo, persistente, escolheu fazer da língua uma arma silenciosa e fria. Não ataca diretamente, mas se alimenta do efeito das palavras torcidas, das versões que fabrica, das interpretações distorcidas que planta. Vai de ouvido em ouvido, plantando dúvida, levantando falsos testemunhos, escondendo intenções por trás de aparente preocupação. Move-se como se carregasse a verdade, mas o que espalha é engano. Deseja que meu nome perca o brilho, que minha reputação seja manchada, que os olhares dos outros se desviem de mim com receio, com julgamento, com confusão. Essa pessoa se alimenta de cada reação negativa que provoca, como se sentisse satisfação em me ver cercado por suspeitas que não nascem da realidade, mas do veneno que insiste em espalhar. São Bento, cuja autoridade espiritual resiste a toda tentativa de corrupção da verdade, age com intensidade diante do Senhor e pede para que tudo que foi dito contra mim, sem base, sem verdade, sem coração limpo, seja colocado à vista. Que toda palavra manipulada seja trazida ao conhecimento daqueles que ainda não compreenderam o que se passa. Que as intenções ocultas do meu inimigo venham à tona, não para causar dor, mas para que a justiça divina seja cumprida e a verdade retome seu espaço. Que os que foram tocados por mentiras compreendam o que se passou e tenham sabedoria para não mais servirem de eco ao que nunca veio da verdade. Que nenhuma falsidade siga circulando em meu nome sem que seja questionada, examinada e desfeita. Santo Expedito, que não hesita diante do caos, clama diante de Deus por ação imediata diante desse quadro. Que cada sussurro lançado pelo inimigo, cada história deturpada, cada fofoca espalhada sem critério, seja resgatada e exposta pela verdade. Que cada palavra que tenta me diminuir, que deseja me isolar, que busca apagar minha integridade, se perca na sua intenção. Que os que ouviram essas palavras sintam inquietação no peito e que seus corações sejam tocados pela luz divina, levando-os a investigar antes de aceitar, a refletir antes de repetir, a se calar antes de compartilhar o que não nasceu da justiça. Não peço que o inimigo seja envergonhado publicamente por vingança, mas para que cesse a raiz da mentira, para que o ciclo de maldade encontre seu fim, para que a paz não siga sendo ferida por acusações infundadas. Que todo ambiente onde meu nome for citado carregando essas mentiras seja purificado. Que nenhuma reunião, nenhum diálogo, nenhuma conversa disfarçada de preocupação se mantenha alimentando o mal que essa pessoa pretende perpetuar. Que toda falsidade dita, toda manipulação discursiva, seja revertida pelo agir celestial. Que os que um dia confiaram nessas palavras comecem a enxergar o que verdadeiramente está por trás.
São Bento, intercede diante do trono de Deus para que minha paz retorne. Não há descanso para quem precisa vigiar o que é dito nas sombras. Que essa vigília acabe. Que cada ambiente contaminado por maledicência seja restaurado. Que meu nome, tocado injustamente por esse inimigo, seja cercado por testemunhos reais, por justiça, por pureza de intenção. Que a mentira perca espaço, que a verdade avance, que a luz do céu limpe cada fragmento de calúnia que ainda paira. Que cada palavra dita contra mim seja como folha seca levada pelo vento que o próprio Deus sopra para longe. Santo Expedito, guerreiro da prontidão, desfaz os caminhos escuros por onde o inimigo leva sua narrativa. Que os ouvidos que o escutam se fechem. Que os corações que o acolhem comecem a se afastar. Que as portas que ainda se abrem para que suas palavras entrem se fechem sem aviso. Que sua influência se reduza. Que seu poder de persuasão se neutralize. Que as verdades que carrego em mim sejam reconhecidas por quem me cerca, por quem convive comigo, por quem já viu minha conduta, por quem já sentiu a presença sincera no meu olhar. Que nada do que ele construiu com palavras encontre permanência. A falsidade, quando se espalha, ganha aparência de realidade. Mas diante do céu, nenhuma mentira se mantém por muito tempo. Peço que o tempo da revelação chegue. Que esse tempo já esteja presente. Que cada frase pronunciada contra mim encontre resistência no coração dos que ouvem. Que cada tentativa de manchar minha história encontre oposição firme da verdade. Que os olhos dos que foram cegados por suas narrativas sejam abertos. Que cada intenção maldosa que ele carrega contra mim perca seu caminho, não encontre abrigo, e se desfaça sem provocar dano. São Bento, com tua cruz levantada, bloqueia os caminhos espirituais por onde a maledicência tenta circular. Que os ambientes espirituais sejam protegidos. Que não haja espaço para essa maldade prosperar. Que o nome do Senhor seja glorificado através da verdade que há de prevalecer. Que os laços invisíveis que essa pessoa tenta construir ao meu redor por meio da palavra sejam quebrados pela ação do céu. Que nenhuma frase lançada com más intenções encontre eco nos pensamentos dos que me cercam. Que tudo seja iluminado e que nenhuma escuridão tenha mais domínio sobre minha reputação. Santo Expedito, entra com decisão nesta situação. Que a justiça do céu toque os lugares mais escondidos onde a mentira se esconde. Que o engano seja interrompido. Que o ciclo de maledicência se quebre. Que a minha voz volte a ser ouvida sem interferência de versões manipuladas. Que a paz volte a reinar nos ambientes onde antes havia dúvida plantada. Que as relações afetadas por essas mentiras sejam restauradas. Que cada um que participou dessa difamação compreenda a gravidade do que foi feito e, por misericórdia divina, se arrependa. Não existe palavra que possa ser apagada do mundo físico, mas que as palavras lançadas com malícia contra mim percam seu poder espiritual. Que não tenham mais força de atrito, que não me atinjam com peso, que não causem abalo. Que eu continue de pé, protegido pela verdade. Que não haja mais espaços para acusações veladas. Que a verdade caminhe à minha frente, desfazendo as névoas lançadas pelo inimigo. Que a justiça de Deus vá adiante, limpando os caminhos, afastando o olhar malicioso, desfazendo o efeito de cada palavra falsa. Que São Bento e Santo Expedito sejam instrumentos vivos da ação de Deus nesta situação. Que essa rede de palavras contra mim seja desfeita. Que o nome daquele que espalha mentiras seja reconhecido. Que os que foram usados sem saber compreendam o que ocorreu. Que tudo se torne claro. Que a minha verdade resista ao tempo, ao ataque, à manipulação. E que nada se mantenha oculto quando a luz do Senhor decide iluminar. Que os céus tragam à tona o que precisa ser compreendido. Que a verdade não seja apenas ouvida, mas aceita. E que meu coração, por fim, encontre paz na certeza de que nada se sustenta diante da justiça divina. Santos celestiais que jamais recuaram diante da maldade dos homens nem das ciladas ocultas do inimigo, venho em oração sincera, com o coração vigilante, buscando amparo contra toda prática sombria arquitetada contra mim.
Há caminhos por onde a malícia tenta transitar, portas que mãos impuras pretendem abrir, caminhos por onde desejos distorcidos circulam, alimentados por quem se alimenta do ódio. Meu pior inimigo, movido por intenções torpes e distantes da luz, buscou meios ocultos, obscuros e disfarçados, entregando meu nome aos que lidam com o que é profano, tentando atingir minha paz, meu equilíbrio, minha direção e meu cotidiano. Ó santos protetores, intercedam junto ao Senhor Deus, Criador dos céus e da terra, para que toda maldade conjurada, toda feitiçaria articulada, toda magia oculta ou bruxaria encomendada contra mim por essa pessoa que abriga dentro de si a intenção de me atingir, seja agora desfeita pela autoridade divina. Que aquilo que foi preparado nas sombras, sob murmúrios, rituais e objetos profanados, seja parado onde se originou. Que nenhuma palavra de encantamento dita contra mim tenha poder. Que nenhuma oferenda colocada em encruzilhadas, altares profanos ou velas queimadas sob meu nome alcance qualquer parte do meu ser. São Bento, defensor contra o maligno, que a medalha sagrada que leva teu nome seja escudo firme diante de toda artimanha. Que as palavras sagradas da cruz, inscritas como proteção contra o mal, cerqueiem cada passo meu. Que todo olhar carregado de inveja, toda tentativa de dominação espiritual, toda tentativa de manipular energias negativas para interferir em minha vida, perca sua direção e se estanque no nada. Santo Expedito, guerreiro fiel, intercessor nos momentos urgentes, seja mensageiro diante de Deus para que o céu intervenha com urgência e rompa qualquer vínculo que alguém tenha tentado estabelecer com forças das trevas contra minha vida. Que toda invocação feita por meu pior inimigo a entidades ocultas seja bloqueada, e que o meu nome não permaneça mais em nenhum altar pagão. Que tudo que foi preparado em sigilo, com intenção de prejudicar, se frustre pela autoridade do Altíssimo e se transforme em nada. Que nenhum ritual contra minha prosperidade, contra minha lucidez, contra meus relacionamentos, contra meu bem-estar físico e espiritual consiga seguir adiante. Senhor dos céus, Deus Todo-Poderoso, diante de tua grandeza, nenhuma prática mística das trevas se mantém. Toda tentativa de manipular realidades com intenções maléficas se desfaz quando colocada sob tua luz. Não há oferenda que prevaleça diante de tua santidade, não há encantamento que encontre morada quando a alma está sob tua proteção. Que todos os caminhos que tentam me alcançar com energias nocivas sejam bloqueados. Que os instrumentos usados por meu pior inimigo, sejam eles objetos ritualísticos, palavras malditas, amuletos profanados ou pactos feitos com o que é contrário à tua vontade, não tenham mais acesso à minha realidade. São Bento e Santo Expedito, peço que os anjos de Deus me cerqueiem com uma barreira invisível, intransponível para toda maldade espiritual. Que cada noite minha seja livre de pesadelos induzidos por obras de bruxaria. Que cada manhã comece limpa, sem vestígios das tentativas que foram lançadas contra mim na calada da noite. Que nenhuma presença indesejada, invisível ou enviada com intenções destrutivas encontre repouso ao meu redor. Que nenhuma vela acesa com meu nome, nenhum pó jogado em meu caminho, nenhuma comida consagrada em mesas ocultas consiga atingir aquilo que é meu. Ó Deus de justiça e verdade, Senhor que tudo sabe e tudo vê, o coração do meu inimigo está manchado pelo desejo de me prejudicar. Nada do que foi arquitetado por ele escapou de teus olhos. Sabes de cada passo, de cada fala mal intencionada, de cada visita que ele fez a pessoas que lidam com práticas obscuras. E sei que neste momento, tua mão age para que tudo seja impedido. Nenhuma corrente criada por mãos impuras permanece diante da tua justiça. Nenhuma intenção contrária à tua vontade resiste quando teu nome é invocado com fé. Peço que cada tentativa de bruxaria feita contra mim volte a seu ponto de origem sem jamais passar por mim. Que aquilo que me foi direcionado encontre resistência e seja anulado em sua trajetória. Que os demônios invocados contra minha paz não consigam se aproximar. Que os espíritos utilizados para vigiar meus passos percam suas instruções e desapareçam. Que os objetos encantados que me tinham como alvo percam sua energia e se tornem matéria sem serventia. Que toda macumba, feitiço,
simpatia maldosa ou oferenda jogada com más intenções sejam reduzidas ao nada, sem nenhum efeito, sem nenhuma consequência. São Bento, que a oração que leva teu nome se mantenha como selo em minha vida. Que a cruz sagrada seja minha luz. Que o maligno jamais tenha domínio sobre minha mente, sobre minha casa, sobre os meus planos. Santo Expedito, que as orações dirigidas a ti cheguem ao trono do Altíssimo e tragam, do céu, a ação urgente que minha alma pede. Que a proteção seja firme e esteja sempre presente em cada ambiente por onde passo, em cada pessoa com quem falo, em cada decisão que tomo. Que meus passos estejam longe das armadilhas do inimigo. Afastem-se todos os que desejam o mal. Afastem-se todos os que se entregaram ao obscuro. Que meus caminhos estejam limpos de amarras espirituais. Que toda energia lançada contra mim seja quebrada. Que tudo aquilo que meu pior inimigo tentou erguer em rituais ou palavras seja interceptado pelo poder divino. E que nada, absolutamente nada que venha dele ou de quem ele procurou para me atingir, prospere. Deus Todo-Poderoso, em tua grandeza está a proteção verdadeira. Na tua sabedoria está a resposta. E no nome do teu Filho, Jesus Cristo, todo mal perde seu rumo. Que a tua presença esteja em cada canto onde meu nome for pronunciado. Que tua justiça esteja presente onde minha reputação for atacada. E que, diante de ti, nenhuma sombra permaneça. Que o inimigo veja que o que vem de ti é superior a qualquer pacto obscuro. Que ele saiba que nada poderá atingir aquele que caminha sob tua luz. Que São Bento e Santo Expedito estejam sempre comigo, guiando, protegendo e fazendo com que nenhuma palavra maldita, nenhum ato de feitiçaria ou magia obscura tenha espaço contra mim. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.